Bem, boa tarde a todos, sejam bem-vindos a essa live, né, essa aula, né, sobre estatísticas públicas e cidadania em prol do desenvolvimento. Este é um evento que ele é realizado em parceria com o Tribunal de Contas do Estado de Mato Grosso, Ministério Público de Contas e Universidade Federal de Mato Grosso, né, e a Fundação Unicelva, né. Pela Universidade Federal de Mato Grosso, a gente tem o apoio da Secretaria de Tecnologia Educacional, a CETEC, e pelo Tribunal de Contas, nós temos o apoio da Escola Superior de Contas. Essa é uma atividade que faz parte do convênio, né, entre a UFMT e o TCE, e faz parte do projeto de extensão, né, de um curso, que é o curso de Introdução às Estatísticas Públicas e Indicadores. Será ministrado pelo professor Luiz André Ribeiro Zago, e que vai ser todo realizado por meio de tecnologias, né, digitais, né? Vai ser todo devido à nossa realidade no momento, né? Então esse curso vai ser todo feito de forma à distância, né? Essa live ela está sendo transmitida, né, pelo canal oficial da CETEC, né, da UFMT, e agora eu vou passar a palavra para os representantes aqui, né, para dar suas saudações iniciais. Então, primeiramente, a professora Débora Pedrotti, que é coordenadora administrativa do convênio entre a UFMT e o TCE. Boa tarde a todos e a todas que nos assistem por meio do canal do YouTube. Boa tarde à professora doutora Ana Lara, ao professor Anderson, professor doutor Luiz André e Pedro Luiz, que estão conosco nessa live, a quem eu recebo com muita alegria falar da satisfação que é a gente ter vocês aqui conosco, né? Podendo contribuir com a Universidade Federal de Mato Grosso, o Tribunal de Contas do Estado de Mato Grosso e o Ministério Público de Contas. Esse convênio é um convênio entre essas instituições que eu, tanto eu quanto o professor Anderson já nomeamos aqui inicialmente. É um convênio que traz para a universidade, para a comunidade acadêmica, projetos de ensino, extensão, inovação e pesquisa. Um convênio muito caro para nós, muito importante, caro no sentido de tudo que a gente produz nesse convênio é algo essencial para o desenvolvimento também da nossa comunidade acadêmica, assim como o TCE. Esse curso, então, é um curso proposto pela área que participam o professor Anderson, a professora Ana Lara e a professora Gisele também, que faz parte, que trabalha diretamente, assessora as secretarias de controle externo. Trago aqui para vocês o abraço do professor doutor Alexandre Martins dos Anjos, que é o nosso coordenador acadêmico, que está em um outro evento e não pôde estar aqui conosco, mas mando um abraço e os desejos que a gente tenha um bom trabalho, que o trabalho seja frutífero. Desde já quero agradecer a todos e a todas que participam, agradecer aos professores, em especial o professor Anderson e professora Ana Lara. Muito obrigada. Nós que agradecemos, Débora. Passo a palavra agora à professora Ana Lara. A professora Ana Lara, ela é coordenadora do Núcleo 2, né, da área A do convênio, que é o Núcleo de Educação e Segurança Pública. A professora Ana Lara, ela é graduada em Letras e Pedagogia, é mestre, doutora e pós-doutora em Educação, e atualmente é professora adjunta do Instituto de Educação da UFMT. Olá, pessoal, boa tarde. Gostaria de cumprimentar inicialmente o professor Pedro, né, que brilhantemente compartilhará conhecimentos conosco nesta tarde. Então, vou começar de fora, né? Aí, o Luiz Zardo, que é nosso colega aqui da UFMT, parabenizando já pela organização deste curso. Ao professor Anderson, meu parceiro, né? Nós já estamos há um tempo trabalhando juntos, pensando os indicadores educacionais. A professora Débora, que sempre muito solista, sempre muito disposta a contribuir com as necessidades da área ou com as nossas demandas. Agradecer também ao Delvan, que está aqui conosco por trás das câmeras na operacionalização. E, claro, cumprimentar a vocês que estão aí conosco no YouTube.
Eu desejo realmente que seja um período de compartilhamento de experiências no sentido de potencializar o nosso trabalho neste convênio, né, como ele está direcionado aqui prioritariamente à equipe, eu tenho a sensação de que realmente será muito proveitoso para a equipe, especificamente da educação e segurança pública, mas também, claro, para as outras. E gostaria, então, de dar os parabéns pela organização do curso e desejar novamente que seja uma tarde excelente de muito aprendizado. Um abraço. A Ana Lara sempre fala muito bonito, né? Quando ela fala, eu fico assim, né? Também professora de letras, né? De educação. Mas vamos lá. Vou passar agora a palavra ao professor Luiz André Ribeiro Zardo, né? Professor, ele é graduado em Estatística pela Federal do Espírito Santo, é mestre em Estudos Populacionais e Pesquisas Sociais pela ENCE, né? Escola Nacional de Ciências Estatísticas, e doutor em População, Território e Estatísticas Públicas. Esse nomezinho eu acho difícil de falar, viu, Pedro? Também pela ENSE. Então, ele é professor aqui do Departamento de Estatística da UFMT e que será o professor ministrante, né, desse curso que a gente está fazendo a aula inaugural hoje. Olá, boa tarde a todos. Sejam todos muito bem-vindos ao curso de Estatísticas Públicas, introdução às estatísticas públicas e indicadores, né, por meio desse convênio. Cumprimentar a todos, a Débora, a professora Ana, o professor Anderson, agradecer ao professor Anderson pelo convite, participar da equipe, né, e a gente poder estruturar, pensar o curso. Esse curso, ele foi pensado, foi estruturado, né, para a gente discutir um pouco, apresentar conceitos, né, estratégias, limites e potencialidades associadas aí ao campo das estatísticas, à produção, à utilização de estatísticas públicas, de estatísticas oficiais, muito nesse sentido, né? Falar de indicadores, construção de indicadores, muito no contexto da utilização da estatística para a produção do conhecimento e na utilização delas para as nossas políticas públicas. Me sinto muito honrado em poder participar do projeto. Fico muito honrado também e agradecido ao professor Pedro por ter aceitado o nosso convite para ministrar essa nossa aula inaugural de hoje. Tive o enorme privilégio e prazer de trabalhar com o professor Pedro durante a minha estada na Escola Nacional de Ciência e Estatística, durante tanto no mestrado e no doutorado. Foi o meu orientador, tive um enorme prazer em trabalhar. E esperamos aí que a gente possa ter, durante esses próximos meses, dos nossos encontros sejam bastante proveitosos e a gente poder trocar aí experiências da melhor forma possível e tirar o maior proveito possível do nosso curso. A todos aí, né? Bons trabalhos, bom curso, e obrigado e nos vemos em breve. Bem, agradecer ao professor Luiz André, né, ao professor Zardo, que aceitou, né, dar esse ministrar esse curso, formular esse curso, né? A gente está aí, eu estou coordenando um núcleo nesse projeto, né, nesse convênio, e a gente está vendo aí grandes desafios em criar indicadores, né, em conseguir discutir esses indicadores com o pessoal do Tribunal de Contas. Quando a gente começou a trabalhar com o pessoal do Tribunal de Contas, a gente viu aí que isso era só a pontinha do iceberg, né, quando a gente começou a discutir com eles, né, com a Belízia, com a Mônica, que são da área de educação dentro do CCE, né, que a gente tem trabalhado mais fortemente. A gente vê a necessidade deles de indicadores, vê a necessidade de entender, foi uma fala da Mônica um tempo atrás para mim, eu falei assim, olha, o problema não é criar um indicador, mas defender o porquê desse indicador. Quando a gente coloca lá que o município está ruim na educação, aí vem as pedradas para cima do TCE, e a gente tem que dizer por que esse número indica que está ruim e com base em que
Né? Então, até foi daí que surgiu a ideia de criar esse curso, né? De tratar um pouco mais do aspecto, né, teórico do indicador e não só calcular ele, né? E aí, não sei se desafiou o professor Zardo e ele topou, né? Então, a gente tem um desafio grande aí, que é tentar levar um pouquinho mais dessa ideia do que é um indicador, de como que esse número ele é traduzido, né? Não só o cálculo em si, né? Então, e da onde que tem essas fontes de dados, né? Essas fontes de dados públicas, os limites dessas fontes de dados públicas, que muitas vezes a gente tem limites para poder trabalhar com elas, né? Então, esse curso, a ideia dele é trazer um pouco essa discussão, talvez a gente não vai conseguir atacar todos os problemas de uma vez, mas pelo menos levantar esses problemas e começar a trabalhar eles junto com o pessoal do TCE, né? Dado que o trabalho que eles realizam com esses indicadores, com essas fontes de dados públicos, é muito importante até para o desenvolvimento, né, do nosso estado, da nossa sociedade como um todo, né? Então, eu agradeço, né, a todos que estão aqui agora, Débora, Luiz André, Ana, se vocês quiserem, né, desligar as câmeras, vou passar a palavra agora para o professor Luiz Pedro, né? Então, o professor Pedro, ele é um grande parceiro aqui nosso, a gente já realizou eventos juntos, né? Sempre que pode, ele é convidado a estar na UFMT, né? Ele se faz presente. É uma honra ter o professor Pedro aqui, é um professor que tem uma longa caminhada na área de estatística no Brasil, então eu vou apresentar o mini currículo dele aqui, tá? Mas tem muito mais coisa. Então, o professor Pedro é bacharel em estatística pela Escola Nacional de Ciências Estatísticas, mestre em matemática aplicada e estatística pelo INPA, doutor em estatística pela Universidade Southampton, né? Southampton. Ele já foi presidente do Instituto Internacional de Estatística, né? Para quem... esse é o ISE, né, um dos maiores institutos que a gente tem no mundo, que trabalha com estatística, já foi presidente, já organizou um grande evento, né, mundial aqui no Brasil e fora do Brasil depois. Atualmente, ele é secretário da Sociedade para o Desenvolvimento da Pesquisa Científica e pesquisador titular da Escola Nacional de Ciências Estatísticas. Pedro, seja bem-vindo, a palavra está contigo aí, e muito obrigado por estar participando dessa aula inaugural com a gente. Boa tarde a todas e a todos que nos ouvem. Anderson, Zardo, Ana Lara, Débora, agradeço muito o convite, sinto-me muito honrado de ter sido convidado a participar com vocês nessa ocasião, fazendo essa atividade de ponto de partida do curso, né? E desejo que o curso seja um sucesso e que possa resultar em bons frutos para todos os envolvidos, tanto quem ministra como quem participa e as organizações envolvidas. Queria pedir para o Delvan postar aí meus slides, muito obrigado. É uma ocasião particularmente feliz, né? Poder fazer uma aula inicial em que eu não vou me preocupar em tratar dos detalhes, mas eu tenho certeza que vocês terão um guia competente para lidar com todo o detalhamento desse tema das estatísticas públicas, indicadores, na pessoa do Zardo, que é um profissional muito capaz e foi um aluno muito querido na ENSE quando esteve conosco. Então, eu escolhi esse título, Estatísticas Públicas e Cidadania em Prol do Desenvolvimento, para motivar a nossa conversa inicial, e vou começar aqui a compartilhar o que seria a minha fala de hoje. Eu vou cobrir em sequência, mais ou menos linear, esses temas. Eu vou falar um pouco de direitos, informação e a conexão destas duas palavras com a ideia de cidadania. E, a partir disso, eu vou introduzir a ideia das estatísticas públicas como componente importante da informação para a cidadania. Vou traçar uma conexão entre a ideia da informação, dados e a promoção do desenvolvimento. E aí eu vou trazer um quadro de referência que pode e com certeza vai ser tratado pelo Zardo como um dos quadros de referência disponíveis para lidar com questões de indicadores, que são os Objetivos do Desenvolvimento Sustentável. E eu vou fechar a minha fala
colocando a conexão entre o letramento estatístico e cidadania e falar de um momento particularmente difícil que temos vivido no Brasil com a questão das estatísticas públicas, seus desafios e perspectivas para a sua evolução. Eu vou começar fazendo uma citação a um dos artigos da Declaração das Nações Unidas sobre Direitos Humanos, tá? E esse artigo 19 explicita que todos têm direito à liberdade de opinião e expressão, e este direito inclui a liberdade de ter opiniões sem interferência e de buscar, receber e compartilhar informação e ideias por qualquer mídia independente de fronteiras. Essa é uma tradução livre minha do artigo original, que está escrito em inglês e outros idiomas oficiais das Nações Unidas, onde, infelizmente, não se inclui o português. Mas eu fiz questão de colocar esse ponto aqui para colocar que a ideia da possibilidade das pessoas terem acesso à informação e a compartilhar informação está expressa como um dos direitos fundamentais das pessoas nessa declaração que foi firmada por todos os países que fazem parte da Organização das Nações Unidas. Aqui no Brasil, a nossa Constituição de 1988, que é apelidada e chamada por muitos como de Constituição Cidadã, o exercício e a possibilidade do exercício da cidadania é um dos fundamentos previstos no artigo 1º da nossa Constituição. Essa Constituição também elenca, no seu artigo 3º, uma série de objetivos que ela propõe que seriam os objetivos do país como nação. Entre eles, no inciso 2º, é citado o objetivo de garantir o desenvolvimento nacional. E entre os princípios que são enunciados no artigo 4º da Constituição brasileira, está dito que é também um princípio básico a prevalência dos direitos humanos. O Brasil é signatário da Declaração Universal dos Direitos Humanos da ONU e inscreveu em sua Constituição a previsão de que esse é um dos princípios que devem ser preservados pela ação, pela atuação de entes da federação que representa o Estado brasileiro e por todos os agentes que são governados por essa Constituição. E entre os direitos também enunciados na Constituição, o inciso 14 do artigo 5º diz que é assegurado a todos o acesso à informação e resguardado o sigilo da fonte quando isso for necessário ao exercício profissional. Então, esses pontos da Constituição Cidadã do Brasil se harmonizam perfeitamente com a previsão da Declaração Universal dos Direitos Humanos das Nações Unidas. Eu vou agora tentar provocar vocês para um exercício mental de pensar o seguinte, né? Essa imagem aqui é de um cidadão sentado ao volante de um veículo e em quem foi aplicada uma venda, né? Esse cidadão, enquanto esse veículo estiver estacionado ou parado, não tem um problema vamos dizer assim, enfrentar. Mas no momento em que alguém pedir que ele coloque o veículo em movimento e ele comece a se movimentar nesse veículo, nenhum de nós se sentiria seguro sendo um passageiro desse veículo, concordam? A gente não imagina, nem consegue imaginar como seria dirigir um veículo sem poder enxergar à nossa frente, sem ter informações sobre como é a via, o caminho à nossa frente, em que velocidade estamos trafegando, o que nos espera nesse caminho, né? E eu coloco essa imagem para provocar em vocês a seguinte reflexão.
seria possível exercer cidadania e ter direitos assegurados às pessoas, né? Se a gente fosse ter que navegar a gestão de um país e da vida das pessoas, das empresas, dos governos às cegas, sem informação, eu acredito que todos vão ser solidários em responder rapidamente que não é possível a gente governar, exercer gestão sobre empresas e mesmo tomar boas decisões na nossa vida pessoal sem acesso à informação e a informação de boa qualidade, segura, confiável. Seria equivalente, se privados de informações, seria equivalente à imagem que eu tento colocar aqui de forma metafórica, de você ser obrigado a dirigir um veículo sem a possibilidade de saber o que está à sua frente, né? E esse é o papel da informação e das estatísticas públicas, que eu vou caracterizar com mais detalhe a seguir, numa sociedade, numa nação. Elas nos ajudam como informação essencial para que a gente possa guiar a nossa vida individual, a nossa vida coletiva, a vida de uma empresa, a vida de uma autoridade ou de um governo, uma entidade responsável, né, por prover serviços e atender às necessidades da população. Então, feita essa imagem, eu vou me apoiar também numa autora e seus colegas que explicitaram isso, né, informações públicas e cidadania. Na visão de Lara e coautores, as referências estão ao final, informação pública é dever do Estado e direito da população, constituindo-se um dos elementos indispensáveis ao exercício pleno da cidadania. Então, não é possível ter cidadania às cegas, nós precisamos da possibilidade de ter acesso à informação. E eu vou conectar essas duas palavras de maneira mais forte ainda, trazendo para vocês uma declaração do IBGE sobre sua missão institucional. E o IBGE, Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, é a maior instituição do sistema de fornecimento de informações públicas e estatísticas públicas no Brasil, cuja missão institucional é declarada dessa forma aqui: retratar o Brasil com informações necessárias ao conhecimento de sua realidade e ao exercício da cidadania. O IBGE, ao enunciar a sua missão, ele coloca claramente a conexão entre a disponibilidade, o fornecimento de informações sobre a realidade que nos cerca e a possibilidade do exercício da cidadania. Ele foca nessa combinação de necessidade e oferta, ok? Então, eu vou agora falar um pouquinho sobre estatísticas públicas como conceito. Estatística pública é qualquer estatística produzida para ampla divulgação e consumo público. O IBGE é um dos principais agentes nesse contexto, ele produz uma quantidade bastante grande de estatísticas públicas, e como o IBGE é um órgão do poder executivo federal, essas estatísticas têm também uma chancela de ser estatísticas oficiais, né? Então, quando o IBGE divulga a taxa de inflação, a taxa de desemprego, ou uma estimativa do tamanho da população de um município, ou de um estado, ou do país, ele está produzindo estatística pública e oficial. Mas há muitas estatísticas públicas que também são produzidas fora da esfera oficial, e um exemplo mais recente, talvez emblemático, é a divulgação diária, por exemplo, dos relatórios do boletim do consórcio de veículos da imprensa, que nos informa diariamente sobre número de casos, número de vítimas da Covid, como tem avançado a vacinação da população, entre outros aspectos ligados a essa terrível pandemia que nos assola. Estatísticas públicas são informações essenciais para todos, para governos que precisam delas para formular, monitorar e avaliar o resultado das políticas públicas,
para as empresas e organizações de vários tipos no seu trabalho de planejamento, tomada de decisões e acompanhamento dos resultados dessas decisões, e para os cidadãos no seu processo habitual de formar opinião, exercer as suas escolhas, engajar-se na vida cívica cidadã e para a sua ação. Por exemplo, todos nós temos que tomar decisões sobre ações que ultimamente passaram, inclusive, a ser mais afetadas por informações desse âmbito das estatísticas públicas. Por exemplo, está ou não está na hora de frequentar um determinado tipo de local onde se aglomeram pessoas? Eu, pelo menos, procuro examinar as informações sobre como anda a evolução do número de casos, etc., antes de tomar decisões dessa natureza, né? Imagino que muitos outros fazem o mesmo. Eu vou avançar um pouquinho nessa questão e dizer que estatísticas públicas são um elemento essencial numa democracia. Eu não estou sozinho, muitos autores debatem essa questão, e eu vou citar aqui um pesquisador recentemente falecido, um par de anos atrás, o Hans Rosling. Ele dizia que em uma democracia, a tomada de decisões é, em última análise, feita pelo povo. Portanto, as estatísticas não podem ser apenas a contabilidade do Estado. Devem ser compreendidas e usadas por muitos, se não por todos. E queria deixar com vocês uma referência que eu vou apresentar mais completamente ao final, que é um livro publicado pelo Hans e pelo filho e pela Nora, chamados Factfulness, o hábito libertador de só ter opiniões baseadas em fatos, onde nesse livro eles tentam demonstrar como nós temos, com características da evolução do nosso cérebro e da nossa capacidade de sobrevivência, inclinação a enxergar de forma preconceituosa a realidade que nos cerca. E que é importantíssimo que passemos a dar mais atenção aos fatos que descrevem essa realidade que nos cerca do que aos nossos preconceitos para ter a capacidade de ter e tomar melhores decisões. Estatísticas públicas fazem parte do arcabouço essencial de informações que precisam existir numa democracia para que ela funcione bem. Agora eu vou conectar esse tema da informação, da cidadania, do direito à informação com a questão do desenvolvimento. Em setembro de 2015, no âmbito da Organização das Nações Unidas, líderes de 193 países se comprometeram com 17 Objetivos Globais do Desenvolvimento Sustentável, visando alcançar três coisas extraordinárias nos próximos 15 anos: acabar com a pobreza extrema, lutar contra a desigualdade e a injustiça e resolver a mudança climática. O Brasil é um dos 193 países signatários desse compromisso da Agenda 2030. Esse documento, que foi firmado na ONU, está traduzido no sítio do Itamaraty, do Ministério das Relações Exteriores do Brasil, e o último artigo, ou parágrafo desse documento, do qual o Brasil é signatário, diz que reafirmamos nosso firme compromisso em alcançar esta agenda e utilizá-la ao máximo para transformar o nosso mundo para melhor em 2030. Do meu ponto de vista, esse é o nosso, não é o único, mas é o nosso principal guia de como devemos buscar alcançar o desenvolvimento para a população do nosso país, da nossa nação. O Brasil é signatário, o Brasil investiu bastante esforço nos últimos anos em organizar a produção de informações para permitir fornecer informação sobre a evolução
muitos temas ligados a esses objetivos do desenvolvimento sustentável, que são 17, eu vou comentar que os ODS, Objetivos do Desenvolvimento Sustentável, são 17 objetivos que enunciam, né, caminhos para o desenvolvimento em relação a vários temas, como pobreza, fome, educação e todos os outros que vocês vão encontrar nas referências. Para o alcance desses objetivos, foram definidas 106 caminhos, né, como estamos evoluindo no nosso caminho em direção ao alcance dessas metas, foram propostos 232 indicadores, que vocês vão estudar com mais detalhe na sequência do curso. Vejam que essa é uma agenda pactuada no mundo todo pelo órgão mais alto de gestão que existe no planeta, que é a Organização das Nações Unidas, e esforços estão em andamento no mundo todo para medição desses indicadores, e eu deixo aqui duas das fontes de referência principais. A situação dos ODS no Brasil tem um site próprio do governo brasileiro e tem um site da própria Organização das Nações Unidas, onde vocês podem consultar e ver como avança a situação no resto do mundo. Apenas para trazer ideia de como isso se manifesta, né? Nesse slide aqui eu falo que há estatísticas e indicadores em nível mundial sobre pobreza, sobre a fome, sobre o direito à saúde, né? Esses aqui são três dos que eu citei. E, por exemplo, o indicador relacionado com pobreza, nos últimos anos, tem sido emitidos alertas no âmbito desse pessoal das Nações Unidas que monitora os indicadores do desenvolvimento sustentável, de que a pandemia nos fez regredir. O planeta vinha numa trajetória de redução quase que permanente, né, dos indicadores de proporção de população em situação de pobreza, mas houve uma reversão nos últimos anos em função da pandemia e que levou a projeções de que não conseguiríamos alcançar a meta em 2030, a menos que ações decisivas sejam tomadas. Então, nesse sentido que funcionam esses indicadores, de nos apontar onde estamos, qual é a tendência da nossa trajetória, estamos avançando ou estamos nos afastando do alcance da meta, para que os administradores, os governos e a sociedade possam tomar melhores decisões e nos aproximar do alcance dessas metas. Aqui no Brasil, no site que o governo montou com a parceria do IBGE e de várias outras organizações, o site é muito detalhado e vocês vão encontrar para cada um dos objetivos, o objetivo 1 é o da erradicação da pobreza, um quadro em que se aponta quais são as metas e quais são os indicadores associados com essas metas. E para cada indicador tem um rótulo colorido indicando se esse indicador já vem sendo produzido, se está em análise e construção, se por alguma razão não há dados que permitam calcular aquele indicador aqui no Brasil, e há um ou outro indicador que não se aplica à situação brasileira, e isso é marcado com esse outro rótulo. E a título apenas de ilustração, né, para mostrar que os dados estão lá, podem ser baixados na forma de tabelas com os indicadores ou também de gráficos, né? Esse é um gráfico que mostra a proporção da população abaixo da linha de pobreza internacional em dois momentos do tempo. As colunas em azul representam a situação em 2012 do país e as colunas em cor verde, esse mesmo indicador medido em 2018. E olhando, sem querer entrar em detalhes para esse gráfico, percebe-se rapidamente que a proporção da população abaixo da linha de pobreza internacional cresceu no Brasil entre 2012 e 2018 em todas as faixas etárias, à exceção da faixa etária
70 anos ou mais. E isso se deu com dados de um período que ainda não inclui a chegada da pandemia ao nosso país. Então, são dados que já vinham chamando a atenção de pesquisadores, governos, analistas, de que a situação de pobreza que nós vínhamos conseguindo reduzir as pessoas em situação de pobreza voltou a crescer no Brasil com a crise que passamos no meio da década passada e que ainda não nos deixou de forma integral. Bom, recentemente, né, no fim de 2020, foi celebrado em 20 de outubro o Dia Mundial da Estatística. É uma data escolhida pela Administração das Nações Unidas para cada 5 anos realçar a importância da informação estatística para a promoção do desenvolvimento. E o Antônio Guterres, que é o secretário-geral da ONU, nos deixou essa referência, dizendo que dados atuais, seguros, oportunos e confiáveis nos ajudam a entender o mundo em mudança em que vivemos e a impulsionar as transformações necessárias sem deixar ninguém para trás. A pandemia de coronavírus aumentou ainda mais a importância dos dados para salvar vidas e se recuperar melhor dessa crise que nos abate. Então, eu acho que já consegui estabelecer uma conexão entre cidadania e informação. Cidadania requer informação, informação é essencial para a cidadania, e também agora uma conexão entre a ideia de medir e produzir informações que nos ajudem a enxergar um bom caminho para promover o desenvolvimento. Então, eu deixo um par de perguntas aqui para vocês, não vou ter tempo de ouvir as respostas, mas certamente vocês vão discutir bastante esse tema com o Zardo ao longo do curso. Como contribuir para o desenvolvimento usando informações estatísticas? Que indicadores serão úteis para a missão que vamos ter pela frente nas diferentes áreas e temas em que atua o Estado de uma nação? Como desafiar aqueles que cinicamente também se utilizam de estatísticas para enganar? E acreditem, infelizmente existem pessoas dessa natureza. Estatística e informação é poder, e as pessoas algumas vezes colocam o alcance do poder e a sua manutenção no poder acima dos valores mais altos que motivam a produção das informações. E estatísticas de boa qualidade, produzidas de maneira correta, têm um papel importante também nesse mundo em que nós precisamos, muitas vezes, confrontar fake news ou informações falsificadas ou inadequadas pelas informações corretas e amparadas na ciência e na melhor capacidade de produção de informação que nós temos. Eu vou, nos minutos que faltam, traçar agora um panorama um pouco mais amplo de como esses conceitos se colocam numa era que vem sendo chamada por alguns de a era dos dados. Nós certamente vivemos numa era em que a disponibilidade e o acesso a dados não tem precedentes na história da humanidade. Em volume, em velocidade, em variedade, os dados estão em toda parte e nós não podemos mais ignorar essa mudança, né, que vivemos de paradigma. Apenas para citar uma estatística que foi mencionada a respeito desse tema, essa é uma estimativa dessa parceria de organizações em torno dos dados para o desenvolvimento sustentável, que estimou que o mundo cria tantos dados a cada 2 dias quantos dados haviam sido criados pela humanidade desde o início da civilização até o ano de 2003, ok? Talvez você já tenha ouvido esse quote de outra parte, um estatístico muito famoso norte-americano
que teve um papel importantíssimo no desenvolvimento da indústria do país e no exterior também, o Edwards Deming, William Edwards Deming. Ele é conhecido por ter usado essa citação: em Deus acreditamos, todos os outros tragam dados. Essa é uma atitude que hoje está presente na ação, na forma de conduta das pessoas de modo geral. A gente precisa de informação para seguir adiante, precisa dos dados, precisa saber por onde estamos caminhando, onde já estamos, para onde vamos, o que falta, que caminho é esse que nós temos que trilhar, e as informações, os dados, a estatística nos ajuda a enxergar esse caminho. Eu vou também trazer uma definição de ciência que nos ajuda a enxergar a conexão entre ciência, dado e aprendizado, né? Ciência é uma atividade sistemática que constrói e organiza conhecimento na forma de explicações e previsões testáveis sobre o mundo, sobre o universo. E eu vou conectar a ideia de aprendizagem, que é núcleo duro da ciência, com essa abordagem que a gente chama de aprendizagem tradicional. Quando a gente quer gerar conhecimento, a gente começa formulando perguntas, né? Essa é a maneira tradicional pensar. Eu tenho alguma coisa que eu gostaria de saber e não sei, e vou formular uma pergunta que eu vou tentar responder. Depois de formulada a pergunta, vem o trabalho de buscar dados, buscar informações para tentar responder a pergunta, e entram aqui atividades que são clássicas do trabalho da estatística como ciência, que são a atividade de explorar os dados, fazer uma análise confirmatória daquilo que a gente antecipa na análise exploratória, e depois que a gente estabelece fatos a partir dos dados, conclusões, a gente tem também uma etapa de comunicar os resultados. Bem, nós vivemos um período em que a presença quase universal de tudo, em tudo que a gente faz, de dados e informações, tem feito mudar esse paradigma de aprendizagem da ciência. Aprendizagem na era dos dados inverteu essas duas caixinhas do ciclo de lugar. É muito comum hoje em dia que dados sejam obtidos ou produzidos como subproduto de algum processo qualquer que agora se pode registrar e gera esses dados, e depois que os dados estão disponíveis, existe um processo de formular perguntas e ver se esses dados podem ou não responder às perguntas formuladas. As três etapas seguintes seguem na mesma posição, e esse é um processo cíclico, porque cada vez que a gente aprende um pouco, a gente questiona o que já aprendeu e a gente tem novas perguntas que vão gerar um novo conhecimento a partir do ponto que a gente alcançou até aquele momento, né? Então, esse modo de aprendizagem da ciência que tem se alterado na era dos dados nos coloca imensos desafios, porque esse processo tem que se dar com dados que são mais volumosos, mais obtidos de forma mais rápida e com muito maior variedade do que a gente estava acostumado a ver no passado. E tem colocado desafios interessantes para esse tema da formulação de estatísticas oficiais e públicas e de indicadores que nos ajudem a enxergar, a avaliar a situação de um ou outro tema sobre o qual a gente tem interesse em conhecer. Eu vou agora conectar um pouco dessa discussão com a ideia da estatística como ciência e até como profissão. Estatística está na base desses processos de investigação e aprendizagem do método científico e da geração de conhecimento, como vêm sendo empregados pela ciência moderna. A estatística, por esses motivos, nunca esteve tanto em evidência. Os métodos estatísticos nos fornecem a base
para a gente obter dados relevantes, atuais, precisos e custo-efetivos. É, a gente consegue obter muitos dados, às vezes, sem usar o pensamento e a metodologia estatística, mas asseguro a vocês que é na ciência estatística que a gente encontra as ferramentas melhores para resolver problemas associados com obtenção de dados que a gente precisa para responder perguntas. E também vem da estatística uma imensa quantidade de ferramentas para extração de conhecimento relevante dos dados. É com as ferramentas da estatística que a gente lida para fazer a análise exploratória, a análise confirmatória, a obtenção de indicadores, a análise desses indicadores, saber interpretá-los requer o conhecimento, pelo menos, de uma base de conceitos da estatística que eu imagino que vocês vão cobrir na sequência do curso. Então, resumindo aqui, estatística é a ciência que trata de como coletar, resumir, analisar, interpretar e apresentar dados sobre algum aspecto de interesse do mundo real, buscando conhecer essa realidade, responder perguntas sobre elas e apoiar a tomada de decisões em situações em que temos incerteza, que são quase todas as situações que a gente enfrenta na vida. É muito raro a gente se deparar com situações em tomada de decisão onde não há algum grau de incerteza. Mas a estatística nos ajuda justamente a navegar esse processo da tomada de decisão a partir das informações de que dispomos, reduzindo a incerteza e quantificando essa incerteza. Guinada de conectar vocês com essa discussão que associa a ideia de letramento estatístico e cidadania na era dos dados. Essa abundância de informações, de dados, de indicadores, de estatísticas, elas colocam para as pessoas, para a população do mundo inteiro, não só no Brasil, a necessidade de que as pessoas adquiram um mínimo de letramento estatístico, que envolve uma série de dimensões, tá? Que são ilustradas nesse gráfico chamado de arco-íris da literacia quantitativa, da literacia necessária para que as pessoas compreendam bem as informações sobre o mundo com as quais elas têm que lidar nessa era dos dados, tá? Tem um autor interessante, eu baixei o artigo dele outro dia, o Carlo Rovelli, que é um físico, que diz que a iliteracia, a falta de letramento estatístico, não é um problema de um nicho, é um problema amplo da humanidade. Durante uma pandemia, pode ser fatal. E eu cito como exemplo de situação bastante triste, que ilustra para mim muito bem porque essa afirmação do Carlo Rovelli é importante, a quantidade de pessoas, mesmo num país bastante rico e com um sistema educacional considerado dos mais avançados do mundo, que é os Estados Unidos, há uma parcela bastante substancial da população que se recusa a se vacinar contra a Covid num contexto em que lá a vacinação está disponível para todos os habitantes adultos e adolescentes que queiram se vacinar. Então, eu acho que nós temos uma encruzilhada aqui em que a população do mundo precisa evoluir no seu letramento estatístico para ser capaz de exercer plenamente sua cidadania no mundo atual esse contexto que eu descrevi para vocês de um mundo abundante de informação e de dados e que muitas vezes são apresentadas de forma cifrada ou codificada e as pessoas precisam ter melhor capacidade de reconhecer o que é informação de boa qualidade, o que é informação que não é tão confiável ou que deve ser rejeitada. Bem, vou finalizar mais 3 a 4 minutos
dizendo para vocês o seguinte, nós vivemos um momento muito delicado no Brasil em relação à questão da produção de estatísticas e estatísticas públicas. Eu fiz essa afirmação ano passado, em maio, num seminário que eu dei no IPEA, e eu mantenho a minha afirmação um ano depois, de que o sistema brasileiro de estatísticas públicas está doente. A pandemia desnudou a situação de dificuldade ou de doença. A doença é grave e é progressiva, mas tem cura. Mas não será uma cura simples. Vai exigir do país, dos seus atores sociais e esforço em várias frentes que eu vou comentar na sequência. Eu vou me referir aqui a uma frase que eu não criei, mas que vem sendo usada para descrever parte da situação que vivemos, no sentido de um apagão estatístico. Em termos do circuito que me afeta de maneira mais próxima, eu sou servidor aposentado do IBGE, primeiro vieram com a posse do novo governo, desde 2019, cortes absurdos no orçamento do censo demográfico que planejávamos fazer em 2020. Na sequência, veio uma intervenção no INPE por conta do seu trabalho de divulgação de estatísticas sobre queimadas e desmatamento na Amazônia. No ano de 2020, nós passamos vários meses sem ter resultados do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados sobre a geração e destruição de vagas de emprego formal. E quando o CAGED retornou, o ministro responsável passou a questionar, sem qualquer fundamento, os dados das pesquisas do IBGE sobre a extensão total do desemprego no país. O CAGED é um cadastro que só mede a geração de vagas de emprego formal, enquanto que o IBGE mede o conjunto da atividade laboral no Brasil, tanto o emprego formal como informal. E falar mal do IBGE, da estatística do IBGE, não tem qualquer base em fatos, e sim num desejo do ministro de contar vantagem, como se os dados do CAGED, em determinados momentos, fossem melhores que o do IBGE, o que não é verdade, não é uma afirmação correta. Nós passamos também vários meses com os sítios para download de microdados do DataSUS sem funcionar e sem resposta quando se fazia contatos para tentar obter a informação de quando estariam de volta. Depois veio a estrambólica supressão das informações sobre a pandemia de COVID, que foi promovida pelo Ministério da Saúde por ordem do presidente da República, e depois suspensa, né, revertida por uma decisão do Supremo, mas que provocou uma reação muito interessante da sociedade, no sentido de criar estatísticas públicas sobre a pandemia fora do ambiente da informação oficial, por meio do consórcio de veículos da imprensa. Então, nós vivemos todas essas situações no ano passado, algumas nós conseguimos mitigar e reverter, e outras deixaram marcas que serão indeléveis, né, na situação da produção de estatísticas públicas. Então, eu vejo que a gente precisa reforçar no ambiente público um debate sobre as dificuldades e eventuais deficiências das estatísticas públicas, porque não vejo como é possível planejar e ajustar medidas de enfrentamento a uma pandemia sem acesso a informações precisas e tempestivas sobre casos, sobre óbitos, sobre as pessoas recuperadas, sobre o avanço da vacinação, sobre a disponibilidade de leitos e uma série de outras questões que requerem para seu enfrentamento disponibilidade de informações. Como definir e monitorar a execução de políticas de assistência e proteção social sem informações correntes de boa qualidade sobre o mercado de trabalho, sobre a quantidade de pessoas que estão sem trabalho num determinado momento? E como obter informações tempestivas também no segmento das empresas? Todos esses
campos e muitos outros vocês vão poder debater ao longo do curso, requerem que existam informações e essa infraestrutura necessária para produzir essas informações e estatísticas públicas com qualidade, relevantes de forma tempestiva, ela está sob ataque no Brasil nos últimos anos e nós precisamos da ação de todos em defesa desse sistema. Os desafios, então, identificados, que eu queria comentar, nós temos uma legislação estatística que é um pouco antiquada, está enfraquecida e carece de revisão e atualização. As instituições da esfera pública têm sido enfraquecidas, principalmente por sequestro do seu financiamento habitual, mas não é só por isso. Vocês que vivem na universidade pública também devem ter coisas a falar sobre esse tema. Nós temos uma capacidade de coordenação de ações limitada, independente de acordos e boa vontade, não de arranjos institucionais sólidos. Haja vista que, quando o governo tomou a decisão de suprimir a publicação dos dados de casos e óbitos de Covid, o IBGE não tinha poderes de interferir para garantir que essas informações continuassem a ser publicadas. Foi necessária uma ação no Supremo Tribunal Federal para reverter aquela decisão estapafúrdia que havia sido tomada. A gente tem muito potencial para gerar informações com base em registros administrativos, mas precisamos fazer com que os caminhos para produzir estatísticas públicas e oficiais de qualidade, a partir deles, adotem padrões de qualidade mais exigentes, como fazemos com as estatísticas oficiais tradicionais do país, como da inflação, do desemprego, etc. E nós temos métodos de pesquisa muito dependentes de visitas presenciais. Isso ficou claro para o IBGE durante a pandemia. Nós tivemos muita dificuldade de manter pesquisas importantes feitas somente por telefone, porque esse modo de entrevista e de obtenção de informação é um modo com muitas limitações que não substitui da maneira ideal a informação coletada de forma presencial. O que fazer para curar, para defender, para melhorar as perspectivas desse sistema de produção de estatísticas públicas e oficiais? Nós precisamos, como nação, atualizar e reforçar o quadro legal e institucional que ampara essa produção. A organização e coordenação do sistema precisa ser melhor ajustada com esse novo quadro legal e institucional. Nós precisamos aumentar a focalização do sistema no atendimento das necessidades dos vários atores, não só governo, governo central, mas também os governos locais e vários atores da sociedade civil e das empresas. Nós precisamos enfrentar as dificuldades de revisão dos métodos e processos de produção e disseminação que a pandemia provocou. Nós ainda não conseguimos fazer o censo de população da década por conta da pandemia e outras dificuldades, mas a pandemia foi um fator importante na questão do censo de população. E, com certeza, vocês que trabalham nessa área, nós precisamos bastante da contribuição de agências como os tribunais de contas e todos os agentes que trabalhem na questão do controle externo para ampliar a transparência e o controle externo sobre os produtos e processos desse ambiente amplo do sistema de produção de informação e estatística pública. Resistência, adaptação e inovação são essenciais nesse momento e espero que tenha convencido pelo menos alguns de vocês a, dentro do seu espaço de atuação, ser solidário com os agentes do âmbito desse sistema que tem sofrido bastante nos últimos anos aqui no Brasil com as decisões que vêm sendo tomadas de corte de financiamento e de desautorização de uma forma não muito adequada do que é a produção dessas agências.
Eu agradeço a vocês imensamente pela atenção. Eu imagino que talvez tenhamos aí um par de minutos para uma pergunta ou algum comentário, e eu deixo aqui as referências que eu citei ao longo da apresentação. Muito obrigado. Primeiro, parabéns pela apresentação, professor. Nós, como sempre, né, informações muito úteis e importantes que você traz, né, uma discussão que eu acho que a gente precisa fazer, né, sobre esses desafios que a gente tem aí de formulação de estatísticas oficiais, né, as estatísticas públicas e as oficiais também. É, tem uma pergunta aqui da professora Lia, ela pergunta assim: quais os desafios de construir indicadores em vista ao grande volume de dados, como chamamos de Big Data? Bem, os desafios são muitos, mas eu tentarei responder em dois pedaços. A primeira parte é que, para ter uma noção de indicadores, você precisa definir e acordar eu vou usar aqui uma palavra em inglês, com os stakeholders, com os atores relevantes, né, no contexto de um tema, o que é que nós estamos querendo. Essa é uma parte bem difícil, esquece a noção de big data ou de abundância de dados, tem que começar pelo básico. Eu te recomendo um ponto de partida inicial, o ODS. Lá já tem 17 objetivos, 167 metas com 232 indicadores correspondentes. Ah, mas eu tenho um problema que não está coberto lá. Então, vamos partir do que ainda não está coberto lá e vamos fazer um debate e estabelecer qual é o objetivo, quais seriam as metas associadas a esse objetivo. E aí, uma vez consensadas essas metas, fica mais fácil você partir para a tarefa de definir indicadores de progresso em relação às metas, ok? Então, eu responderia uma parte inicial, é o acordo, o consenso dos stakeholders, dos atores relevantes envolvidos sobre um tema, do que é que nós queremos, qual é o desenvolvimento que nós queremos. E acreditem, não é trivial. Por exemplo, você falar do indicador de pobreza, você precisa primeiro definir o que é pobreza. E aí precisa definir a linha de pobreza, se a pobreza é monetária ou é subjetiva. Só nesse tema da pobreza tem uma variedade imensa de maneiras de pensar que se contrastam. Mas, se você aceitar o caminho proposto lá pela Organização das Nações Unidas e pactuado pelos países, lá tem uma definição. Essa definição foi traduzida em metas e depois em indicadores. E aí as pessoas conseguem, a partir daí, trabalhar. O segundo pedaço da resposta, a questão dos big data, do dado de grande volume, eu vou responder da seguinte maneira. Você precisa de conhecimento especializado estatístico. Tá? O fato de ter muitos dados não significa que os dados te respondem ou te trazem toda a informação que você precisa. Tá? Por exemplo, o CAGED é um cadastro em que as empresas são obrigadas a relatar mensalmente o número de pessoas que admitiram a quem foi dada uma vaga de emprego formal e as pessoas que demitiram. Okay? Com base nessa informação, o governo consegue estimar o total de pessoas que estão empregadas, que têm uma vaga de emprego na economia formal. O CAGED no Brasil mede cerca de entre 50% e 60% do total do emprego. Ok? Entre 40% e 50% do emprego no Brasil é informal. Então, você ter o CAGED e não ter informação sobre o que acontece no mundo do mercado informal é insuficiente para você, por exemplo, planejar uma política de assistência social a trabalhadores que perderam o trabalho e o sustento, a renda desse trabalho, por conta de ordens ou de fechamento de postos de trabalho, ou por conta de ordens de natureza sanitária
de que as pessoas têm que ficar em casa e não podem ir à rua, não podem se aglomerar, etc. Você suspende, por exemplo, a frequência à praia no Rio de Janeiro, tem uma quantidade imensa de pessoas que vivem do comércio ambulante na praia. Essas pessoas não teriam outra forma de sustento do dia para a noite. Você precisa planejar. E essas pessoas não estão no emprego formal. Então, o Big Data é fundamental. Ele nos ajuda em muitas coisas, mas ele não é a resposta para tudo. Então, o saber estatístico, contar com pessoas que possam analisar o fenômeno e recomendar como ter medidas mais adequadas dos fenômenos que você está interessado, é muito importante e precisa ser parte do seu ferramental. Mas é bem interessante, porque assim, hoje em dia o pessoal fala muito, ah, tem Big Data, vamos produzir do Big Data, mas às vezes não tem o conceito do que você precisa por trás, né? Eu quero fazer um indicador, no caso de emprego, ou eu quero fazer um indicador de saúde, né? Mas qual o conceito que está por trás disso? Eu tenho um monte de dados aí, mas esses dados eles conseguem atender, né, a essa necessidade? Uma das coisas que a gente vê muito hoje é o fato da gente ter dados disponíveis, por exemplo, em redes sociais, em outros meios, né? Mas que eles não conseguem traduzir a realidade local. Eu não consigo pegar um dado e dizer, a economia ali está boa, a saúde ali está boa, a educação ali está boa. E, por outro lado, a gente tem as estatísticas oficiais, né, os métodos tradicionais de coleta de dados, né, as pesquisas amostrais, o censo e assim por diante. Essas duas coisas elas têm que começar a conversar de alguma forma, mas a gente tem desafios para construir isso, né? Exatamente. Então, a gente tem um processo aí. Eu vou emendar aqui uma pergunta, mas essa pergunta é minha. Qual que seria o impacto? Qual vai ser o impacto, na verdade, não seria, dessa não ocorrência do censo? Visto assim, não a todas as medidas, né, a todos os indicadores ou estatísticas que a gente produz, mas coisas, às vezes, relativamente simples, como o tamanho da população, quantas pessoas tem em cada município, porque a gente tem uma atualização a cada 10 anos. Não aconteceu em 2020, não vai acontecer em 2021 e não sabemos se vai acontecer em 2022. Né? Qual que vai ser esse impacto nessa produção toda que a gente vai ter aí de... O impacto é imenso e é uma tristeza muito grande não termos feito o censo na data correta e da melhor maneira. Ano passado havia impedimento sanitário muito severo. Nós não tínhamos vacina e, honestamente, mesmo na questão da proteção, como proteger trabalhadores, nós engatinhávamos. Hoje, o cenário é um pouco diferente. Nós conseguimos evoluir na questão dos mecanismos de aprendizado sobre como se proteger da doença e já temos vacina. Então, as condições operacionais para a realização de um censo no futuro próximo voltaram a existir. A incerteza que nós temos é causada por um governo que tem horror a fato, adora fake news, mas tem horror a fato e dado que aponta que ele não está sendo bem sucedido na sua tarefa principal, que é governar e promover o desenvolvimento como requerido pela Constituição do Brasil. Eu vou citar como exemplo, que é uma coisa que mostra bem o que é a dificuldade de você não ter um censo atualizado. Eu hoje, no início da nossa conversa aqui, antes de abrirmos a transmissão, eu perguntava que faixa etária vocês estão vacinando com a primeira dose aí em Cuiabá, certo? E nós conversamos e percebemos que tem diferença grande da idade mínima de pessoas que podem se vacinar aí em Cuiabá agora e aqui no Rio de Janeiro. E aqui do outro lado da Baía de Guanabara, em Niterói, eu vou citar que lá já estão vacinando pessoas de 20 anos. Aqui na faixa dos 23, e você mencionou aí aproximadamente ao redor dos 30. Por que isso? É bem simples. O dado que tem sido usado para fazer a distribuição de doses de vacina é o de estimativas da população total de uma localidade, seja uma cidade ou um estado. O Ministério da Saúde concentra as doses
e distribui com base na proporção da população total, que é estimada. Não fizemos o censo recentemente, então nós temos estimativas que têm um erro maior do que a gente gostaria, mas é o que temos hoje. E tem uma coisa que essas estimativas da população total não nos permitem enxergar, que é o tamanho da população por faixa etária. Tem populações de cidades que são mais jovens que outras, ok? E quando você tem uma população mais idosa, essa população consumiu mais doses de vacina até você conseguir chegar nos jovens do que na população que é mais jovem, que tem menos idosos. Isso explica a diferença de velocidade de vacinação, que não é só causada por diferença de capacidade do processo de vacinação. Também temos diferenças na capacidade dos municípios em promover vacinação, mas uma parte da diferença de ritmo com que a vacinação progride, tem a ver com a distribuição de doses que não leva em conta a distribuição por faixa etária. Então, isso é só um de milhares de exemplos que a gente poderia citar da falta de um censo, né? E o Brasil distribui um volume imenso de recursos arrecadados pela União entre os entes federados, estados e municípios, com base nas estimativas de população, nas estimativas de total de crianças que frequentam escola, e essas estatísticas ficam prejudicadas pela ausência do censo. Isso significa que a gente dá mais dinheiro do que precisa ou do que é justo dar para alguns lugares e menos dinheiro do que precisa ou que seria justo dar para outros lugares. E a gente não tem como evitar isso se a gente não tem um censo atualizado ou feito com uma frequência como planejada na lei, né? Isso aí é muito importante. Isso aí foi até uma coisa que a gente estava discutindo esses dias, numa reunião com o pessoal lá do TCE, essa questão da estimativa populacional. A gente precisa dela, por faixa etária, para vários aspectos, né? E aí você não consegue ter esse dado, né? Então, e aí na realização do censo está gerando um vazio aí. A gente pega uma informação que foi lá de 2010, e aí ela está extremamente desatualizada, né? E aí, por própria atuação do TCE, isso causa impacto. Né? Sim. E aí eu vou fazer uma última pergunta aqui para a gente fechar. Né? Como que os agentes como o TCE, né, os tribunais de conta, eles podem atuar para ajudar a gerar essas estatísticas públicas? Né? Que é um órgão de controle, mas que ele tem, que ele pode também estar apoiando na formulação dessas estatísticas públicas. Eu te confesso que essa é difícil. Eu confesso que é difícil para mim, porque não conheço todos os instrumentos à disposição de um tribunal de contas. Agora, o tribunal de contas, ele pode emitir alertas e recomendações que sinalizem para os agentes do executivo e até do legislativo estadual e em outros níveis também, se for necessário, quais são as carências que ele está enfrentando para exercer sua atividade. Que informação que ele precisava ter e não está tendo? Que parte da lei de entregar resultados e serviços à população está parecendo que não está sendo bem atendido, mas você não tem certeza porque os dados estão precários, etc. Ele pode ajudar a traçar uma estratégia, apontar as deficiências do processo de produção de informação para que os agentes responsáveis por esse trabalho possam ser cobrados da produção, do investimento necessário nessa produção. É o tipo de papel que eu imagino que um tribunal de contas pode ter. Ele pode colaborar também com os gestores, né? Ajudando a elaborar esses quadros de referência que dizem, olha, como é que nós vamos avaliar o trabalho da sua gestão? Né? Pode fazer isso por pactuação, por consenso, se não houver consenso, pode seguir os quadros de referência que nós temos em nível nacional, internacional, e dizer, olha, nós vamos monitorar esse conjunto de indicadores aqui, e para poder fazer isso, que é a nossa missão,
nós precisamos de algumas informações que já existem, nós queremos que elas sejam mantidas com qualidade, com essa periodicidade, e outras que ainda não temos, aqui, está aqui o nosso, a nossa demanda para que essa informação passe a ser produzida, né? É o que eu, assim, posso responder, embora reconhecendo as minhas limitações de não conhecer todos os instrumentos que tem à disposição de um Tribunal de Contas para exercício das suas atribuições, né? É, mas acho que é esse caminho mesmo. De contas, ele pode ser um provocador desse dado, né? Porque, assim, quando acho que um auditor, né, vai lá, eles têm várias formas de fazer auditoria e muitas delas são baseadas nessas informações públicas, e ele chega com uma informação e diz: a educação não está boa aqui, a saúde não está boa, está vindo verba para esse município, para esse estado, né? Então ele tem. E aí o agente público fala: não, mas não veio a verba suficiente. Então ele pode ser um provocador de falar assim: então você precisa provocar, né? O município precisa solicitar o estado solicitar a União, a produção desse dado, por exemplo, de ter um censo, de ter outras pesquisas, né? Seja locais, seja nacionais, né? E aí a gente vê assim, a importância do que é ter uma estatística pública. Né? Quando a gente olha que uma verba não chega a um município, ou ela chega em excesso, porque uma população foi estimada diferente, a quantidade de vacina ela vem porque uma população está sendo estimada diferente, né? Fora outros aspectos, né? Como PIB, divisão de participação de municípios e outros que são baseados, né? em estatísticas oficiais. Né? Então, acho que o TCL pode ser um provocador, né? Porque ele tem um poder de fiscalização, mas ele também pode ser um provocador dessa matéria, né? Então, assim, tem bastante coisa para ser feita aí. Acho que a gente tem um caminho muito grande para desenvolver as estatísticas públicas. Eu vejo, assim, o Brasil enquanto federal, né? Quando a gente fala assim, nação, ele tem um sistema de estatísticas oficiais bom, mas quanto mais a gente desce a nível de município, é que a gente encontra as maiores gargalos, né? A gente, às vezes, não tem muitas informações locais, né? E eu acho que isso precisa ser fomentado, os municípios também têm que começar a enxergar, né, a necessidade de ter uma informação dessa, né? E eu acho que é a partir de cursos, esses debates, que a gente também consegue levar esse tipo de informação para o pessoal, até ser provocador, né, de algo que às vezes as pessoas não percebem que estão tão próximos a eles, né? Bem, então, assim, eu quero agradecer, professor Pedro, a sua participação, né, nessa aula magna de hoje, nessa live. Deixo aqui aberto para suas considerações finais, tá? E agradecer, assim, imensamente por sempre estar como parceiro aqui da UFMT. Muito obrigado, Anderson, Zardo, a todos os demais colegas envolvidos no projeto. Sinto-me honrado de ter recebido esse convite, de ter podido colaborar. Fiquem à vontade, Zardo, Anderson, para circular os slides que eu usei na apresentação de hoje com o pessoal que participa aí do curso, tá? E se eu puder ajudar de alguma outra forma, vocês sabem onde me encontrar. Muito obrigado, sucesso a todos na continuação do curso, viu? Desejo que tenham um ótimo proveito dessa iniciativa. A universidade fazendo o seu papel da melhor maneira possível, interagindo, oferecendo o seu espaço de debate, de geração de conhecimento e compartilhamento de informação, que é um direito essencial que nós temos, né? Muito obrigado. Agradecemos aí novamente sua participação, a todos que vão estar participando desse curso aí, professor Zardo, que vai estar à frente, né, vai ter bastante discussões com vocês, né, esperamos que ao final desse curso também tenha aí bastante proveito, tanto para o TCE quanto para o UFMT. E aí uma boa semana a todos, quinta-feira, né, às 14 horas, tem o primeiro encontro aí com o professor Zardo. Bom, até mais, pessoal.